Salve, salve, gatinha. Salve, salve, rapaziada. E aí, brother? Porra! Pensei que você não ia vir, meu. Queria deixar de vir aqui te dar um abraço. E aí, tudo certo? Depois vai trocar ideia, vou te esperar aqui. Cadê Vi? Vi tá em casa. Eu tô aqui na casa da minha sogra. Entendeu. Já volto aí. Salve, salve, Rio de Janeiro. Tá gravando, tiozão? Tá. Tá gravando? Caralho, seu amigo da família. É nóis. É nóis. Isso aqui é demais, brother. Chorei a manhã inteira já, tá foda. Vamos dar um rolezinho aqui no evento pra vocês terem uma ideia. Que o bagulho é louco. O Fabinho me emprestou o case dele. Porque eu esqueci meu case e não fui profissional. Então é isso aqui. Obrigado, obrigado, Cariocada. Obrigado, obrigado, Abondi. Vocês são os caras, mano. Salve, salve, salve. Evento monstro. Beco sem saída. É isso aí. O bagulho aqui é louco. Bem organizado. Várias gatonas. Cadê a Vandir? Nossa, olha a Chrysler como é que ficou toda pintada de preto. Estamos aqui com o Fábio da Hornets. Ivete da Hornets, Fábio da Hornets, é isso aí, rapaziada, colou geral, obrigado, obrigado, tamo junto, esse carinha aqui não pode deixar de ser filmado, é nóis, obrigado, obrigado, Cariocada, tamo junto, Fábio da Hornets, obrigado, dona Ivete, é nóis, tamo junto, começar a chorar de novo aqui, caralho. Vamos lá. Então é isso aí, obrigado, obrigado a todos vocês. Aê. É isso aí. Avandir, obrigado por nos proporcionar esse dia aí maravilhoso, magnífico, é nóis. É isso aí. Obrigado a todos vocês, mano. Sem palavras. Obrigado, negão. É nóis, tamo junto aí. Satisfação total tá com a galera do Rio de Janeiro e é o calor. Se liga, tio. É isso aí. Foda, obrigado, obrigado. Obrigado, João Ponês. Obrigado, meu velho. Obrigado, obrigado, obrigado. Obrigado. Roberto. Você é o cara, velho. É nóis, caralho. Obrigado. É nóis. Se não fosse você, também nada disso aqui tava acontecendo, tá ligado? É nóis, caralho. Só que é nóis. Obrigado, obrigado. Sempre. Então é isso aí. Obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo.